Passatempo! Já sabem como é que são os meus passatempos, já vou falar disso. Primeiro que tudo, quero dizer-vos que este passatempo é de um livro muito bom que eu dei 5 estrelas a review, está por aí, no canal A Coragem de Silca, da Heather Morris. É a sequela do Tatuador de Auschwitz, mas eu e as pessoas que eu sei que já leram acham este livro superior ao Tatuador de Auschwitz. Foi a Editorial Presença que me deu este livro. Eu ouvi o audiobook e quando eu ouvi, eu não fazia ideia que passado umas semanas este livro ia sair, não fazia ideia. E então eu quero presentear-vos com um passatempo. Agora a sério, estou sempre a fazer piadola, mas agora é a sério. Eu quero agradecer-vos pela vossa participação em massa no All 75. Vocês foram incansáveis, já disse isto, pessoas que eu, algumas eu nem sei quem são, ainda continuam a participar este mês porque eu tenho visto a hashtag. Mesmo amigas que às vezes não gostam muito de ler estes temas, leram alguns. E este passatempo é muito simples. Hoje é dia 27 de fevereiro. Eu vou dar, para não estender muito, vou dar até sexta-feira da semana que vem. Agora não vi, desculpem lá, isto é live. Rato. O rato está preso na máquina. Eu vou dizer-vos até que dia é que é. Tem 8 dias, portanto, até dia 6 de fevereiro. Até dia 6 de fevereiro. Vocês podem participar. É muito simples. O que é que eu preciso que vocês me façam? Todas as pessoas que participaram no All 75 me mandem um print de alguma coisa que prova que vocês participaram no All 75. Ou uma story, ou um post do Instagram, ou sei lá, ou um print de um vídeo, de uma review que diga que participaram no All 75. Mas não me taguem nem no Instagram, não, não é isso. Eu preciso que te façam um print screen, atenção, ao ecrã, e que me mandem para o meu mail. O meu mail está aí embaixo, é muito fácil, é o meu nome, @gmail.com. E quero que me enviem, porque depois, no último dia, quando fechar, até à sexta-feira, até à meia-noite, 11h59, eu depois vou àqueles programazinhos random. E esses e-mails vão testar por ordem, desde o primeiro, imaginem, até aos 50. Depois aquilo vai-me gerar um número ao calhas, random, e esse livro vai seguir para essa pessoa. É a minha maneira de vos agradecer. E não se esqueçam, eu acho que não, vou repetir novamente, não tem aqui nada. Não é um passatempo palambona, já sabem. Portanto, pessoas que não participaram no meu projeto, não me faz sentido sequer que venham a concorrer ao passatempo. Quero sim pessoas que participaram. Não interessa se foi com 10 livros, se foi com um. Eu só preciso de um print, de uma prova, uma story, um post no Instagram, um post no Facebook, um print de um vídeo que vocês participaram no All 75, está bem, pessoal? E mais uma vez, obrigada à Editorial Presença por me facultar este livro para vos oferecer, está bem? Tchau!